Olá, amigos internautas, Jackson Vogue, tá amigo lotado aí. Estaremos comigo aí no estádio da Princesa, eu conto com você. Jackson Vogue, lotado aí, lotado aí. Vai pegar ingresso aí, muita gente aí. No estádio da Princesa, campeonato baiano 2017. Comigo, e o que mais? Você. É um pouco de tumulto aí também, Terá, deixa eu mostrar pra vocês aí.